Bom dia, gente. Aqui é Gilvan, da Agência Filme. Vamos começar a fazer a remoção de películas nesse carro. Quero mostrar para vocês como que tá a película desse carro aqui. Toda distorcida, o cliente não tá. Espero que dê para ver aí. O cliente não tá conseguindo visualizar. E hoje é o que mais tem é isso. São as películas de baixa qualidade, onde as lojas muitas vezes não se preocupam com o cliente. E agora sim, nós vamos colocar uma película aqui. Depois vou fazer para vocês um outro stories desse aqui para você poder ver como que vai ficar o acabamento na parte de cima do vidro. Tá, é grosso de um lado e bem fininho aqui do lado de cá, o corte. E a película toda embaçada, toda distorcida, uma película de baixíssima qualidade. É isso aí, daqui a pouquinho vai estar pronta essa porta aí. Aí eu mostro para vocês. Bom dia. Aí, gente, terminei. Veja aí a diferença da visibilidade, sem aquela distorção do último stories. O acabamento na parte de cima. Todo uniforme. Prontinho. Bom dia para todo mundo. Agora eu vou ter